cheguei, gosto de chegar antes sempre quando eu viajo, para estar já no clima da cidade e tenho amigos e família aqui para visitar, então espero também conseguir achar uma boa pamonha, embora meu irmão já cheguei perguntando para já não são tão comuns em Brasília como eram em outros momentos, não tem mais pamonha ao calor, mas eu tenho um pezinho, né, um ascendente em 109, sabe, em Beirute, né? Eu tenho um pedaço da minha vida aqui em Brasília e gosto muito de vir aqui. Então, quando eu tenho a oportunidade, eu quero aproveitar um pouquinho também a cidade. Olha, eu fico sempre perguntando para as pessoas onde é que tem uma coisa legal para conhecer. Eu fui num italiano, eu esqueci o nome dele, não sei se era 313 Sul, uma coisa assim. Eu fui no italiano da última vez que estive aqui em fevereiro, e eu achei muito bom, não lembro o nome. Realmente, a memória não anda das melhores, não. Mas eu, assim, toda hora eu peço para alguém me apresentar alguma coisa nova, sugerir. Não precisa ser nem. Alta gastronomia, não. Pode ser botequim bom também, né? Eu lembrei de uma coisa que é muito tradicional de Brasília, que eu acho muito legal, que é o Sky's Burger. De coisas de todos os shapes. Lembro quando eu tive aqui em Brasília, e foi uma das noites mais memoráveis da minha vida, Giba, porque eu vim fazer o Fan Fest, que era o nome, né? Então é o seguinte, a brasileira ia jogar. Tinha um telão enorme lá em Taguatinga, eu acho, né? Era Ceilândia ou Taguatinga? Taguatinga. E 35 mil pessoas assistindo. E assim, quando apitasse o final do jogo, eu começava o meu show. E aí foi 7-1 para a Alemanha contra o Brasil. Naquele 7-1, apita-se, entra, Léo. Eu falei, não tem jeito, como é que eu vou animar esse pessoal com 7-1? Eu mesmo não estou animado. E eu fui lá fazer aquele show e funcionou muito bem. Umas 10 mil pessoas foram embora chateadas. As outras estavam lá, queriam beber, curtir, dançar e tocamos um show animadíssimo, apesar dos pesares. Exatamente. E nesse dia eu fui conhecer a pamonha de Taguatinga, estava boa. Maravilha. Então, ó, você já chegou na cidade, até o show no sábado dá para fazer várias descobertas. Inclusive, esse show é muito bacana porque vocês já passaram por São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte. Encerra aqui, né, o projeto. É um projeto que eu tenho muito orgulho de ter participado. Eu, sobretudo, sou muito grato à PEC Produções, sou muito grato à Vibra, patrocinadora, e à Ourocard, patrocinadora, que, junto ao CCBB, criaram ambientes para as exposições, né, para as apresentações musicais, para toda uma documentação do trabalho que a gente fez dessa geração que agora completa 40 anos, né, com o sucesso, vamos dizer assim, de Você Não Soube Me Amar, da Blitz, que foi em 82, completou agora 40 anos. E eu acho que a nossa inscrição na história da música brasileira é muito nítida, ainda que não tenha muitas rádios tocando o nosso repertório, porque está tudo dominado pelo mundo sertanejo, e quando não é sertanejo é funk. E aí tem muito pouco espaço para outra música brasileira que é muito interessante, de gente nova, da MPB, do samba, da música pop e tal. Tem um espaço muito pequeno para isso tudo. Então, assim, a gente vê que na mídia não sobra muito espaço para a gente, mas o público continua lotando os festivais, os ginásios, né? A gente tem um público que ficou muito, muito ativo, eu acho que e se renovando também, sabe? Você vai lá no Rock Brasil 40 anos e vai ver adolescente, vai ver três gerações ali curtindo e se ligando, como eu acho que também acontece na música popular brasileira, assim. Eu tenho um filho de 14 anos e ele ouve muita MPB e tal, se liga muito, gosta muito. Eu acho que as boas canções, elas ficam, elas marcam, elas traduzem sentimentos, momentos históricos. E acho que a gente fez uma boa quantidade de boas canções. E tem uma turma muito boa vindo para cá no Rock Brasil 40 anos. Foi um festival muito bem concebido, muito bem produzido, muito bem realizado
E, sobretudo, a gente tem que valorizar muito os patrocinadores, né? Porque hoje em dia fica muito difícil, no momento que a gente, todo mundo ficou 2 anos sem trabalhar direito, na classe artística e no povo em geral também, né? Então, criar acesso, fazer com que os eventos aconteçam de forma que as pessoas tenham acesso, que seja, não seja uma coisa tão cara, né? Que tem o patrocínio ajudando a fazer com que isso funcione, eu tenho que ser muito grato à Eurocard, ao Banco do Brasil, à Vibra, e especialmente à PEC, por ter se empenhado e realizado uma coisa que nós todos ficamos muito orgulhosos de participar. Olha, eu vi o show do Leone, eu vi o show do Sideral, a gente fez na mesma noite em São Paulo. São espetaculares. Eu vou ter a oportunidade de ver a Fernanda agora, que é uma amiga muito querida, e eu vou estar com ela no mesmo dia, então vou poder ver a Fernanda também. Recentemente, acho que tem uma semana, eu fiz um show com uma sessão dupla, né? Eu fazia a abertura e o Biquíni Cavadão fazia o encerramento. E eu fiquei vendo o show deles também, um show excelente. Eu acho que todos nós estamos, assim, num bom momento, muito alegres de fazer contato com o público, né? E eu fiz também, já dividindo a noite com a Blitz e também com os Paralamas de Sucesso, 2 vezes recentemente. E está voltando também nessa história de você ir e tocar em, mesmo que não seja festival, 2 artistas numa noite, a gente acaba trocando figurinha e tal. Show do absurdo de bom. Da Blitz é incrível também. Então, eu acho que todos estão ativos, num bom momento, e fazendo trabalhos que eu acho que agradam muito ao público, sobretudo porque a gente entende também o que o público quer, que é celebrar, dançar com a gente, cantar com a gente, né? Não viu da Plebe Rude ainda, soube que o Camisa de Vênus do Rio foi muito bem também. Marina, tá, foi incrível o show dela também. Eu só vi metade, porque eu cheguei e já estava começado. Mas achei muito bom também, Marina cantando muito bem, e o repertório dela, ela é uma gênia, né? Então, eu fico muito feliz de fazer parte desse grupo aí, viu? Eu penso que uma parte do trabalho do artista é traduzir o seu tempo, né? Dar nome às emoções, né? Dar nome aos sentimentos e fazer esses pequenos polaroides dos momentos emocionais, porque, né? Como é que você traduz um determinado sentimento? E acho que a poesia, e a poesia colocada na música popular, então ela populariza esse tipo de linguagem emocional, né? Mas também tem retratar o seu tempo, né? Com qual mundo a gente está lidando, quais são as questões importantes de hoje. Eu vejo que o pessoal do rap está muito engajado nisso, está muito empenhado em construir uma narrativa sobre o nosso tempo. E muita gente muito boa, né? Se meu filho e minha mulher foram agora ver, eu tinha acabado de fazer o show com o Biquíni, então eu estava exausto, não fui, porque era um festival, e eles foram ver. O Emicida, o Baco Exu do Blues e o Gilberto Gil voltaram encantados, sem saber qual show era melhor e tal. Mas muito impressionados, especialmente com o Emicida, que eu acho um gênio também. Também acho, Então, eu vejo também, por costumes, né, a postura da Anitta, eu acho também muito interessante, acho que é um novo pensamento, um novo comportamento da mulher. Quando eu falo da Anitta, eu quero me referir a esses artistas pop, essas mulheres que têm uma linguagem muito libertária e tal. Eu admiro também. Eu fico assim, entre o achar que tem muita gente boa fazendo muita coisa boa
e pouco espaço para se debater sobre essas coisas boas que essas pessoas estão fazendo, né? Mas eu acho que isso também é uma... Quando a gente começou, lá nos anos 80, era a mesma coisa. Aí você, numa certa hora, muda, né? Começa uma... Opa, né? Tem esse público, tem esses eventos, está acontecendo, está reunindo muita gente. Hoje eu acho que tem muita coisa que fica muito grande sem necessariamente virar notícia, o que é surpreendente, porque pode acontecer, né? Mas quando a gente fala nos anos 80, era assim, era um canal de televisão, era uma rádio, que eram poucos os exibidores, então todo mundo assistia as mesmas coisas e conversava sobre os mesmos assuntos, ainda que fossem muito variados, né? Eu fui ver esses dias no Rio o show do Greta Van Fleet, que é uma banda que eu adoro já há alguns anos e tal. Eu acho que o Greta sofre de um problema que é o seguinte: eles têm uma qualidade absurda musical, são músicos excelentes, o cantor é um dos melhores cantores de rock de todos os tempos, sem favor nenhum. Eles não têm a grande canção, né? Eu acho que especialmente a grande canção do rádio. Agora, quando eu penso no Pink Floyd, o Pink Floyd até The Wall nunca tinha tocado uma música no rádio, em lugar nenhum do mundo. Então, se você hoje tocar o Wish You Were Here, em qualquer lugar, todo mundo sabe cantar. Nunca tocou no rádio. Eu acho que tem isso também, né? Aquela coisa que vai criando público, porque um mostra para o outro uma... Eu vou falar de até um artista brasiliense que tem é também um representante disso, que é o Oswaldo Montenegro, né? É uma legião de fãs que lota qualquer lugar que ele vá, e não depende muito de debate de mídia. Então, isso é meio o boca a boca, um mostrando para o outro e tal. A gente vê muito isso acontecendo hoje em dia. E eu acho que também, talvez hoje, na grande mídia, assim, as coisas muito contestatórias, elas... uma época de muitos embates, né? O conservadorismo esperneando muito contra os avanços naturais das questões de identitárias, das questões de orientação sexual, etc. E aí tem realmente um pau comendo, e talvez os órgãos de imprensa ou queiram ficar um pouco... Né, passar por cima disso, ficar em cima do muro e tal. Deixa o pessoal resolver isso aí sozinho. Talvez seja bom a gente resolver sozinho, na rua. Exatamente. Torço para isso. Não, meu filho vai fazer 15 anos agora, em agosto, e ele... Na minha última apresentação no Rock Brasil, 40 anos, que por acaso foi no dia do meu aniversário, no Rio. Então, eu que a pandemia toda querendo fazer festa, não podia, passei meu aniversário em casa sozinho com eles dois, né? Minha mulher e meu filho. De repente, no meu aniversário, estava no palco do Rock Brasil, e na última música ele entra para tocar comigo, porque ele toca baixo. Aí ele é muito interessado em política, estuda bastante política. Ele diz que na escola história é a matéria favorita dele e tal, e ele lê muito, pesquisa muito, segue muito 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 debate no YouTube de pensadores, e ainda não pode votar, vai demorar só na próxima, né? Mas também não acho que na turma dele seja muito comum esse tipo de debate, não. Mas é isso que eu falo, vão aparecendo as pessoas e elas vão encontrando os seus iguais. Então, ele foi levar a mãe para ver Baco Exu do Blues, a mãe ficou encantadíssima e tal. É isso, né? Pois é, eu toco muito com meu filho. A semana passada nós escrevemos uma música juntos. A gente fez a nossa primeira parceria. Foi uma ideia dele, ele trouxe uma música para mim, uma sequência de acordes, aí eu bolei uma melodia,
a gente ficou tentando escrever uma letra junto, aí ficou faltando um refrão, fizemos um que a gente achou ruim, vamos refazer esse refrão e tal. Passou um mês, a gente foi e terminou a música. Eu gostei muito. Eu mostro muita coisa para ele, ele mostra muita coisa para mim. Eu estava falando do Greta Van Fleet, para dizer que é uma banda que é nova, os caras estão com 26 anos, têm 10 anos de estrada, não tem um grande hit, mesmo assim eles hoje podem fechar festivais como o Rock in Rio no mundo inteiro, porque é uma banda top. E aí eu diria que a Billie Eilish também já chegou nesse patamar de ser pessoa que pode fechar noite de grandes festivais, como também eu vou ver esse ano, que é uma banda que eu adoro, que é aquela banda italiana Måneskin. Também, o Måneskin, o mais velho do Måneskin, tem 22 anos. Então, são quatro pessoas, uma tem 20, duas tem 21, outra tem 22. E tocam muito bem, cantam muito bem, tem uma coisa muito, uma linguagem visual muito ousada, e estão tomando também território mundial e chegando já logo cedo, assim, já vão se tornando músicos que podem fechar festivais, né? Ser headliners de festival. Agora, o Måneskin é o único que aí apareceu, como eles têm muitos hits, eles apareceram no TikTok. I'm begging, begging you. E aí foram descobrir que era uma banda de rock italiana e a gravadora meio que queria que eles fossem pop. E eles aí entraram no Eurovision ano passado tocando um rock italiano, ganharam o Eurovision e aí, carta branca, começaram a crescer no mundo inteiro e vão vir para o Rock in Rio esse ano. Mas eu falei de duas bandas aí de gente dos 20, né, que são bandas que eu gosto muito, toco, e são coisas que eu ouço com o Davi, com meu filho. Mas ele também, um dia desses, eu falei: Davi, o que você está tocando? Estou tocando aqui uma música lá do B do Caetano Veloso dos anos 60. Eu falei: opa, como é que você chegou nisso? Cinco acha que Construção talvez seja uma das músicas mais bonitas de todos os tempos, ou mais bem escrita. E aí ele quer que eu vá com ele para ver show de jazz e tal, que ele quer ver. Ele toca baixo, né? Ele tem uma curiosidade assim muito grande, embora a origem dele seja o grunge. Ele tem uma curiosidade musical muito grande e me traz muita coisa nova. Assim como eu apresento a velharia para ele, ele também me apresenta as coisas novas e a gente faz uma troca interessante. Quando ele me mostra uma coisa, eu falo: isso vem disso aí. Por exemplo, ele me trouxe o Sonic Silk, que foi para mim o melhor disco do ano passado, do Bruno Mars e do Anderson .Paak. É um disco de música black da melhor qualidade, sim. Disco para se equiparar com o primeiro do Marvin Gaye, entendeu? É muito bom. E ele falou: olha, pai, esse disco aqui, acho que é o melhor disco do ano e tal. E eu fui ouvir com ele todas as músicas, é realmente o melhor disco do ano passado, é incrível e tal. E a gente curte isso junto. Aí eu pego, mostro para ele Marvin Gaye, Diana Ross, e falo: olha, de onde é que vem isso aqui? Ele: pá, mesma onda e tal. Então a gente tem uma coisa de gostar de descobrir. Descobrir e olhar de volta para as mesmas coisas. Inclusive, eu falei: o apanhador no campo de centro, ele leu, aí comentou, comentou, comentou. Eu falei: eu tenho que ler de novo. Eu li pela décima vez o livro, e aí para a gente poder debater o Fahrenheit 451, né? Essas coisas assim que eu apresento para ele fica encantado, aí ele volta para mim com um ponto de vista dele completamente inusitado, e aí é um debate muito rico, porque ele é um menino muito inteligente e muito com a cabeça muito aberta para tudo. E eu acho que a gente tem um ambiente muito bom em casa para poder falar sobre tudo, né? Conversando com a Marina, né? A Marina é uma guru para mim, uma pessoa que eu admiro muito, que eu tenho um respeito profundo. Nos conhecemos muito jovens e a minha primeira música gravada era uma parceria com ela e com o Tavinho Paz, chamado Gata Todo Dia, que ela gravou no terceiro disco dela, e foi a primeira vez que eu me ouvi no rádio, quer dizer, que eu ouvi uma música minha tocar no rádio, já com 20 anos, uma parceria com a Marina na voz dela, né? E sempre ouvi os conselhos da Marina, porque eu acho que ela tem um bom gosto incrível e é uma pessoa muito inteligente, muito sensível. Aí eu conversando com ela esses dias, aí voltando de um Rock Brasil, falando sobre músicas novas que eu estou fazendo e tal, que eu não sei
exatamente como produzir, porque não sei qual a onda. E aí falando assim, né? Pô, eu fico... aí citei o exemplo do Radiohead, falando assim, poxa, eu acho que é uma sonoridade tão bacana do Radiohead, embora não seja uma banda que figura entre os 10, para todo mundo, assim, ela, para o meio, ela é muito referência, né? E a gente estava falando sobre aquela sonoridade. Ela, pois é, o disco favorito do meu filho, eu ia dizer que é o K-Computer e tal, que é o disco de hits, né? Seu filho pegou um disco que é mais complexo, mais sofisticado, mais sensível, não sei o quê. Chama seu filho para produzir seu disco. Não, Marina, ele tem 14 anos. Ele está lá para ir no estúdio e ficar vendo a gravação e aprender. Eu acho que não é hora de... Mas claro que eu vou ouvir a opinião dele sempre, né? Eu sempre ouço. Maravilha. Ele também pede a minha. Giba, esse show chama-se Dance Comigo. O objetivo número um do show é fazer o pessoal dançar. Então, eu vou colocar algumas músicas minhas que todo mundo conhece, todo mundo dança, todo mundo canta junto. Outras que não são tão... que são muito dançantes, mas que não foram tão tocadas em rádio assim, que funcionam muito bem no show. Vou também colocar algumas referências nossas, citações no meio das músicas de bandas que a gente gostou e curtiu muito e curte ainda, que são muito dançantes também. E ainda vou fazer uma, no final do show, uma lembrança de um artista de Brasília, muito meu amigo, de uns artistas de Brasília, e eu vou fazer uma música da Legião. Acho que vou fazer a do Cazuza também. Ah, que aí bom. Tem umas coisas assim. Além das minhas músicas, que todo mundo gosta e quer cantar, tem umas referenciazinhas, umas surpresinhas, que eu acho que agradam muito. Muito obrigado, Ibis. Poxa, a gente conversou bastante aqui, mas sempre tem muita coisa para a gente falar. Pois é, um dos motivos de estar aqui hoje é porque eu estou querendo fazer uma aula de balé amanhã. Já com a turma de me convidar de balé adulto. Trouxe a minha roupa, a minha sapatilha. E olha, eu queria dizer também que Brasília, eu não sei se eu falei, eu tenho esse carinho pelo Hugo Rodas, gostaria de dedicar esse show, essa minha apresentação aqui em Brasília, ao meu mestre Hugo Rodas, que nos deixou o mês passado. Por acaso, no dia que ele se foi, eu estava conhecendo a cidade dele, eu estava em Montevidéu. Então, como eu estou aqui hoje, aí eu vou fazer uma homenagem a ele nesse show de sábado. Nosso amor, então, ao Hugo Rodas. Valeu. Valeu, obrigado.